Pega aqui, irmão, só tiro. Tá perto já. É grande o pampo, é grande. Ah, bem na onda aí. Já tá bem pertinho já. Bora, Bruno. Essa pedra é mais baixa, Leandro. Olha o tamanho, mano. Tá grande. Aí, ó. Aí, ó. Saiu da pedra, saiu. Se tivesse trazido o bicheiro, viu, tinha dado certo, mano. Trazer do bicheiro. Calma, tem calma. Tá aqui em cima, devagar, tem calma. Tá aí ele, ó. O mão é grande. Agarra, agarra! Meu irmão, isso aí dá, dá uns 20 quilos aí, viu? Calma, Bruno! Calma, meu filho! É nosso, Paulo! Valeu, aí, pescador galera. Leandro! Meu Jesus! E aí, pessoal? Graças a Deus, ó. Peguei o primeiro aí. Beleza? Show de bola. Agradecido a Deus aí demais, galera. Show, show. É isso aí, galera. Belo peixe. Não deu pra mim gravar a puxada, mas show de bola. Feito o registro aí pra vocês aí. Mais um peixe. Saiu dois pampos já. Saiu do meu amigo. E é isso aí. Vamos pra pescaria aí. Sair mais aí, a gente tá mostrando a vocês. Valeu. Aí, pessoal. Belo sargo. Beleza? Primeiro peixezão aí. Show!
E é isso aí, pessoal. Vamos pra pescaria aí. Primeiro peixe aí, muito bonito, ó. Belo sargo de beijo. Beleza? E vamos que vamos. Isca aí, tô pescando hoje com isca de camarão. Beleza? Maré de enchente. Vamos ver o que sai mais aí pra tá mostrar vocês aí, beleza? Valeu! É um pompão, é? É um pompão. Aí mesmo, mano, dá pra vir, mano. Vai, André, vai! Vai pra fora. Puta que pariu, enganchou? Soltou a cunha? Soltou não? Soltou, ó. Vai em cima dele lá, ó. Soltou! Tá enganchado, André? Não, tá aí. Aí, ele tá aí, ó. Tá aí, o pompão aí na tua frente, ó. Aí, ó. Ele botou lá, ele botou um. Aqui na frente aí, ó. Arrasta, André. Arrasta pro seco, André. Aqui, mano. Arrasta, mano! Tá aqui, ladrão! Arrasta, mano! Que pariu, velho! Olha o tamanho do pombo, meu irmão! Rapaz, agora tu arrepiou, porra! Rapaz! Aí, pessoal, estamos de volta aí. É. É o resultado da pescariazinha de hoje aí, galera. Show de bola. Tô muito grato a Deus, galera. Peguei 5 pampos bonitos, os pampos, ó. 5 belos peixes, beleza? Galera, bateu mais peixe na minha linha, galera. Só que eu tava com os anzol ruim, cara. Eu nem tinha visto, beleza? Aí eu troquei os anzol, galera. Só foi trocar, ó. Ainda matei 5 pampos. Saiu um bandeirazinho também, galera. Beleza? Saiu uma raia, beleza? E é isso aí, galera. Muito grato a Deus, muito mesmo, por ele me dar esses peixezinhos aí. Beleza? E é isso aí, galera. O resultado é isso aí, ó. 5 belos pampos. Já a gente tá de volta aí, galera, pra finalizar o vídeo aí, beleza? Valeu! Aí, pessoal. Resultadozinho da pescaria de hoje, certo? Esses 2 pampuzão aí garantido. Beleza? Saiu 6 pampos, galera, hoje. Galera pegou lá 2 na frente, rapaz. 2 colegas que pegou, cada cá pegou 1, beleza? E é isso aí, galera. Só resta agradecer a Deus, ó. Peixezão bonito. Show de bola. E é isso aí, galera. Só resta agradecer a Deus, né? E valeu, galera. Aí, galera, o papuzinho garantido aí que saiu, ó. Show de bola, só resta agradecer a Deus aí, ó. Mais um, beleza? Vamos que vamos, galera. Saindo os peixezinhos aí, vamos pra pescaria aí. Valeu! E aí, pessoal, estamos de volta aí, ó. Resultado da pescariazinha de hoje, beleza? Pegamos esses peixezinhos aí. Show de bola. Agora vamos consertar aqui, galera, para levar consertadinho para casa. Já estamos de volta aí para encerrar o vídeo, beleza? Valeu.
Obrigado, meu pai, olha. Terceiro, viu? Show!